A Polícia Militar em todo o estado realiza nesta quinta-feira uma mega operação de proteção escolar. O objetivo é fortalecer as ações de segurança nas instituições de ensino. Miguel Braz e Flávio Mota acompanharam o andamento das ações em Governador Valadares. E a reportagem está aqui no telão, pode balançar. Alguns alunos que chegavam à Escola Estadual Prefeito Joaquim Pedro Nascimento, em Governador Valadares, deparavam com a polícia. Mas a presença dos militares faz parte da operação de proteção escolar, lançada no último dia 10. Na manhã desta quinta-feira, foi preparada uma operação especial e todos os policiais foram convocados para a ação. Nós estamos lançando todo o nosso efetivo disponível de policiais. Nós contamos com a administração, toda a administração da Polícia Militar está na rua. Nós cancelamos folgas, nós cancelamos o descanso dos policiais para estarem reforçando o policiamento de hoje. O que isso significa? Aquele policial que trabalhou durante toda a noite, ele estará saindo agora às 6 da manhã, volta na parte da tarde para trabalhar. Aquele que vai trabalhar agora de manhã, ele sai na parte da tarde e volta à noite para trabalhar. Ou seja, nós temos todo o efetivo da guarnição aqui de Governador Valadares lançado para fazer essa operação aqui na cidade. Na Escola Estadual Júlio Soares, no bairro São Pedro, uma unidade móvel da PM também estava presente na porta da instituição. E para reforçar a segurança, tanto dos estudantes quanto dos servidores, os profissionais têm um contato direto com a polícia, caso percebam alguma atitude suspeita. Cada viatura responsável por um setor, ela já fez contato com as escolas, já deixou o telefone celular do policial para a direção da escola, para os professores, em caso de algum fato emergencial. Isso há pelo menos 30 dias já está acontecendo aqui na cidade. E, além desse contato, nós salientamos que qualquer situação de suspeição, qualquer situação de dúvida, o nosso canal de comunicação é o 190, é o 181. O 6º Batalhão de Polícia Militar abrange 6 cidades da região leste mineira. E de acordo com o comando, mais de 200 instituições de ensino serão visitadas nesta quinta-feira. O objetivo dessa operação é de fazer a prevenção, mas principalmente a gente trazer paz, trazer aquele sentimento de presença policial e mostrar para os pais, para a sociedade, para os alunos que a Polícia Militar está presente garantindo a segurança de todos. Eu passei por algumas escolas, tem viatura na porta das escolas, né, para trazer essa sensação de segurança, né, que a gente precisa, né, sobretudo as crianças. Quer dizer, houve no noticiário, né, a gente tem até que se cuidar aqui. Recentemente um telespectador mandou uma mensagem dizendo assim: você não acha que vocês ficarem falando nisso pode replicar isso aí, o desejo das pessoas de fazer o mal? Eu falei: não, pelo contrário, o jornalismo se furta o seu dever de trazer a baila, né, trazer a discussão. É para chamar a atenção. Se a gente não falasse, talvez o Estado não teria se despertado para tanto, né? E tem que colocar o efetivo na rua. A gente entende também o cansaço, o desgaste emocional e profissional dos policiais, mas cada qual, né, tem um nível de rendimento e o comando sabe bem com quem pode contar, naturalmente, que a gente precisa tocar nessa ferida sim, né? Porque as crianças não podem ficar com pavor. A escola é lugar de vida. É lugar onde você aprende, faz amizades, aprende a compartilhar a vida. Que é isso, gente? Ué.